700 rodas. E aí, rapaziada? GTR ou 350Z? 2JZ do Bortoto, velho. Rapaziada, não é clickbait, não. O Zeto do Thiago Bortoto, que tá com motor de Supra, vai correr contra o GTR do Seat, Seat Garage. Mano, na moral, esse racha vai ser insano. Então já soca o dedo no like, se inscreve no canal, porque essa nova série de track day tá um absurdo. E ó, parabéns a Outliers, que é a dona do evento de hoje. Aí ó, o Corsinha da WTS e o da Macena. Vamos ver como vai ser depois isso aqui.
do Thiago. Vai ser a primeira passagem dele, tava nos Estados Unidos, né, bonito? Só vou dar um close pra vocês, hein, especial. Um escapamento. Eu vou filmar então. Fica ligado. Vai ter que fazer bonito. Demorou. É mais. Amigo evoluindo assim, né, velho? Dá maior orgulho, não dá? Uhum. E ele felizão, velho.
Gatão, tudo bem? Já vai correr agora com o carro? Vou ver. Oh, depois você fala um pouquinho do carro? Falo. Demorou. Vou gravar você lá. É nóis. Vai soltar na parede? Vamos ver. Tem intercooler, bico, bomba, motec, escape, downpipe, tudo, filtro, 700 rodas. Quanto? 700. Nossa, dá pra se divertir um pouquinho, oh, né? Sempre. Demorou, velho, vou passar de lá, valeu. Tá soltando fogo agora, ó. Yeah.
Agora é sua vez. Esse é o Deser da Duda, sabia? Aham. Uhum. É que ela não é ela, é o... É o Chimo? É o Rafa que tá dirigindo. É ela sim. É ela, na hora que eu tava no box, ela... Ele é o Rafa que tá dirigindo. Eu acho que ele tá ajudando ela. É.